O FGV Negócios Digitais é um curso revolucionário que foi estruturado para tratar de quatro grandes áreas de negócio, mas em uma metodologia de ensino completamente nova. Essa metodologia trata de conteúdos que estão disponíveis para os participantes a qualquer tempo, a qualquer hora. Ou seja, o participante do curso ele pode estar faz... estudando, vendo entrevistas, participando do curso através do celular dele. E ele vem para a sala de aula para se juntar com seus colegas e montarem, estruturarem negócios. Nós vamos estar tratando de quatro áreas de negócio. Nós vamos tratar de negócio web, mobile, de internet das coisas e de dispositivos usáveis. Durante esses workshops, a gente vai tratar de assuntos como a estruturação do negócio, como as tecnologias envolvidas, a parte toda do marketing, como a gente promove esse negócio, a parte ligada à supply chain, à logística para que a gente possa comprar, vender, transportar, estocar, no caso por exemplo de e-commerce, né? A gente vai tratar de toda a parte da estruturação financeira do negócio e essa essa parte presencial toda do curso, ela acontece em workshops. Então o curso ele é muito curto, ele só dura quatro meses e ele é muito intenso, porque nós teremos aulas às segundas e terças e uma vez por mês nós temos um sábado o dia inteiro. Em um mês, a gente liquida um bloco, ou seja, no primeiro mês a gente trata do bloco web, no segundo mês, o bloco de negócios mobile, no terceiro mês, o bloco de negócios de internet das coisas, e no quarto mês, o bloco de dispositivos usáveis. Os alunos vão ao longo desses workshops desenvolvendo, estruturando os negócios, e ao final de cada bloco eles apresentam os negócios. Mas é uma apresentação que envolve toda a estruturação do negócio, inclusive com um protótipo daquilo que eles estão fazendo. Essa apresentação vai ser feita para todos os seus colegas de turma e vai haver uma votação e vai haver uma escolha entre todos os projetos dos dois melhores projetos em cada um dos blocos. Então a gente vai ter uma grande final agora, onde os melhores projetos de cada bloco. Vão ser apresentados nessa grande final, e nessa grande final nós vamos ter convidados que são executivos de fundos de investimento, de aceleradoras de empresa, de incubadoras de empresa, que vão estar participando não só com o objetivo de dar sugestões, proposições para os donos dos projetos, mas eventualmente escolher alguns desses projetos para apoiá-los, inclusive. O curso foi criado de forma colaborativa por pessoas que têm enorme conhecimento, inclusive muita influência nesse setor de negócios digitais. Por exemplo, um dos grandes contribuidores na elaboração do curso foi o Fausto Monteiro, que é o gerente de estratégia do Facebook. As redes sociais, que como vocês mesmos devem participar e utilizar, é um movimento relativamente novo. Nós temos entrevistas dadas, por exemplo, pelo Fernando de la Riva, que é o CEO e um dos sócios fundadores da Concrete Solution Accenture, uma das empresas de maior sucesso nessa área hoje no Brasil. Que estava trabalhando no que a gente considerava que era o estado da arte de produtos digitais no momento. A gente tem a participação do André Tapajós. Que é o CEO da TAP4Mobile, que é uma empresa especializada no desenvolvimento de aplicativos e de games para celulares. E eu estou aqui para contar para vocês os dez pontos principais que a gente recomenda que sejam observados para o sucesso de um projeto mobile. Ou seja, a gente tem aí entrevistas e, e participação direta de executivos com grande conhecimento do setor. A ideia é que os participantes desse curso possam assumir posições de destaque nessas empresas. Especialmente aqueles que já trabalham em empresas de negócios digitais, mas que agora querem desenvolver e aperfeiçoar o seu conhecimento nessa área. Pessoas que querem eventualmente vir a trabalhar para empresas de negócios digitais. Empreendedores digitais que já atuam no setor e querem desenvolver sua percepção de estratégia de negócios. E de eventuais interessados em serem empreendedores digitais que vão aprender aqui como estruturar o seu negócio. O fato é de que o curso vai ajudar a formar pessoas de muito sucesso nessa área.